faz, malvado? Como é que é, meus malvados? Bem-vindos a mais um vídeo. Espera aí. Desculpem lá interromper aí este vídeo, mas eu quero que vocês façam uma coisa. Aqui por baixo quero que vocês comentem assim, hashtag malvado responde, e façam a vossa pergunta, que é para eu no meu próximo vídeo façam um malvado responde às vossas questões. Ok? Combinado? Portanto, desculpem lá interromper, siga para o vídeo. Já sabem, hashtag malvado responde a vossa questão aqui nos comentários. É nóis. Desta vez trago-vos aqui uma notícia horrível. Um crime horroroso. Devia dar 50 mil anos de prisão. É. Ai, Portugal, Portugal. Mais uma vez em que se prova que a nossa justiça não é assim tão justa. Na minha opinião. Esta notícia já não é recente, mas, epá, eu não resisti a deixar de falar nela. Há umas semanas atrás, houve uma fiscalização de rotina em Lisboa. A polícia chegou perto de um café e decidiu fiscalizar o café simplesmente por rotina. O que aconteceu? A polícia entrou, abriu micro-ondas e, para seu espanto, descobriu-se uma coisa horrível. Foram descobertos dentro de um micro-ondas maços de tabaco abertos lá dentro e cigarros que eram vendidos a vulso a 25 cêntimos. Criminoso! Criminoso, punido, prisão logo, polícia de intervenção logo ali, cacetada logo no homem, caralho. Ora, vamos lá fazer as contas. Segundo os meus cálculos, este senhor não tinha quase lucro nenhum. Até podia ser uma boa forma para alguém que queira deixar de fumar comprar só dois cigarros aqui no café do Zé Tó. Mas este crime horroroso teve que ser punido, como manda a lei. Logo de imediato foram apreendidos cerca de 1260 cigarros. Oh, meu Deus! Para mim, também se dava um mega louvor a quem fez esta descoberta brutal, extremamente importante para o nosso desenvolvimento do país. Não é o caso do BES, que é importante, mas sim esta merda do café. Ao contrário dos senhores dos bancos, ficaram com todos os seus bens em casa, as suas mansões, as suas piscinas, os seus carros, as suas... e por aí adiante, não é? Aqui foram apreendidos os cigarros. E ainda, o senhor do café tem que pagar uma multa de 7.500 euros. 7.500 euros? No mínimo isto era pena de morte, pá. Estamos em Portugal, pá, isto não é um país das bananas, pá, a gente temos que multar bem as pessoas, pá, 7.500 euros. Tratado o processo de imediato para que este senhor pague logo os 7.500 euros, acho muito bem, sim senhora, logo ali tem que pagar, forte e feio. Agora os outros desgraçados que depositaram a confiança toda num banco, a sua vida, as suas poupanças, a reforma, pá, que se fodam esse. Agora questiono-me se algumas dessas empresas que andam aí, todas envolvidas umas com as outras, envolvendo bancos, envolvendo... Tá. A minha questão é se esses senhores dos bancos já estão a cumprir penas de prisão ou a pagar algumas multas por afetiva burla, falsificação de documentos, abuso de confiança sobre os pobres coitados que decidiram lá largar o seu dinheiro. Claro que não, nós estamos em Portugal. Quem praticou esses crimes dessas tais empresas sujas continua tudo na boa e feliz. Festa continua, vamos roubar para o outro lado. Agora o pobre Zé Tó teve que pagar. E bem, é um crime na mesma, não tenha que deixar de pagar. Mas, é pá porra, vejam a rapidez que foram resolvidos logo o crime aqui do Zé Tó, não é? Pelo que parece, até já arquivaram os inquéritos que houve para a Caixa Geral de Depósitos. Agora, condenar bandidos que andam a traficar aí cigarros por 25 cêntimos, muito bem, está muito bonito e somos muito lindos. Portugal, sim senhora. Tiveram muito bem. Agora que ninguém está a ouvir isto, vocês tomem cuidado. Pessoas que andam aí, têm galinhas que vendem ovozinho por 1,5€, vocês passem recibos, por amor de Deus. Fatura contribuinte, vocês descontem, vocês tomem cuidado com esse crime horrendo que vocês andam a vender das vossas galinhas aí aos vizinhos. Ou pessoas que andam a passar a ferra e a roupa dos vizinhos. Ai, que horror. Ou pessoas que vão limpar a casa dos vizinhos por 10 euros. Epá, ai, se vocês fazem essa merda, vocês vão dentro, hein? Acho que já deu para perceber a ideia deste vídeo. Subscrevam, deixem um like, apoiem o canal rumo aos 2.000 inscritos. E já sabem, partilhem com os vossos amigos, com os vossos primos, com os vossos pais, com os vossos tios, com os vossos sobrinhos, com os vossos cunhados, com toda a gente. É nóis.